Olá pessoal, gente, eu descobri uma palavra nova e eu adoro explorar novas palavras. Esse mundo digital e esse mundo rápido que a gente vive é impressionante quando surgem palavras como cringe ou cringe em inglês. E que a gente fica assim, nossa, que palavrinha é essa aqui? Como apareceram várias, WhatsApp, Twitter, Instagram, TikTok, Facebook, e aos poucos elas acabam ocupando esse espaço aqui nas conversas. O interessante é que essa palavra surgiu e criou um grande conflito de gerações entre a geração Z e os millennials. E basicamente surgiu a partir de um post no Twitter. Então eu vou compartilhar a tela agora com vocês para a gente poder seguir aqui de uma forma mais bacana. Inclusive, eu já fiz um post aqui no meu blog. Para indexar no Google. Isso daqui é uma estratégia de conteúdo muito importante, pessoal. Termo novo, conteúdo em post e em vídeo para você indexar no Google. Isso aí é regra. Mas vamos lá, gente. Surgiu a partir desse perfil aqui do Instagram, que é da Chulin. Aqui é o perfil do usuário dela. Olha só que bacana. Primeiro, ela tem aqui 104 mil seguidores no Twitter. Então, o Twitter ainda está bem vivo, só que é um nicho de pessoas que são mais usuárias, são pessoas mais. Enfim, é um perfil de usuários muito importante aqui no Twitter. E aí ela colocou esse post: "Por favor, jovens da geração Z, me contem o que vocês acham um mico nos millennials. Acho que falar mico já passou. É cringe, né?" Então, basicamente, cringe são atitudes que são consideradas cafonas pela geração Z. Então, aqui vocês podem ver vários posts bacanas. No meu blog, eu estou selecionando alguns. O que eu acho interessante é aproveitar as oportunidades. Então, tem algumas empresas que estão fazendo camisetas. Então, aqui, ó. Coisas cringe, falar litrão, falar de boleto. Bom, Blockbuster morreu, né? Então, agora uma coisa que é interessante é falar de Harry Potter. Quem gosta de Harry Potter é cringe. Disney também. Então, eu sou bem cringe. O duro é que falaram também que dividir o cabelo no meio também é cringe. Então, eu sou bem cringe mesmo. O que eu acho bacana analisar são as oportunidades. Algumas empresas, logicamente, já estão fazendo camisas do termo cringe. Então, gente, o que é que eu gosto de fazer e falar? Eu sempre digo, Google Trends é um oráculo fundamental para qualquer pessoa de negócios que queira ser um empreendedor digital. Eu diria até que não precisa nem ser empreendedor digital, tá? Porque quando você faz uma busca de uma palavra e vê que o crescimento dela é assim, essa curva, alguma coisa importante pode acontecer, pode ser que não dê em nada, mas pode ser que aconteça coisas interessantes. Então, vamos fazer uma recapitulação do passado para entender o que a gente pode pensar sobre isso. Mas antes disso, quero compartilhar com vocês um trechinho de um vídeo que eu acho muito importante. Eu vou colocar esse vídeo lá no meu post, no meu blog, que é um vídeo que é um resumo de uma pesquisa de tendências de mercado que foi feita por uma empresa chamada Box, nossa, sempre esqueço o nome, Box 1824. 18 é da idade, 18 a 24, então é uma empresa de tendências. Então, vou colocar aqui um trechinho só para a gente poder, vocês poderem sentir o clima do vídeo. Vamos lá, estou aqui transmitindo no Facebook e gravando para publicar nos meus canais Now, is it something that you really love? Millions of people at this very second are doing exactly what makes them happy. But wait a minute. You spend a big part of your life working. Então, olha só, só para adiantar um pouco aqui. New workforce in the global market and have high aspirations. Half of them already have or plan to. Vamos lá.
Então, assim, depois vocês assistem, vou colocar lá no meu blog. Mas o interessante é que esse vídeo fala dos milênios e a geração Z vem com tudo aí. Enfim, vamos lá no Google Trends para a gente analisar um pouquinho. O que é que é importante, gente? Vamos lá, vamos fazer algumas pesquisas do passado aqui. Orkut. Orkut. Orkut, essa geração Z não sabe nem o que é Orkut. Por qual razão? Porque Orkut nasceu lá em 2004, cresceu, cresceu, cresceu e morreu. Aqui em 2014 já tinha morrido de vez. Agora, quem que matou Orkut? O Facebook naturalmente chegou e sobrepujou o Orkut, né? Então veio o Blockbuster, assim como a Netflix veio e matou a Blockbuster. Então, quando a gente começa a fazer essas comparações e coloca aqui TikTok e Cringe, o volume ainda não se compara com o volume que existe de pesquisa do Facebook ou do Orkut. Mas o que é importante a gente lembrar? Algumas reflexões de gerações. Eu vou tirar agora o Orkut, tirar o Facebook da busca e analisar junto. TikTok e o Cringe. Então, vocês podem ver que o TikTok aí vai crescer, está crescendo, são curvas impressionantes, porque são curvas assim mais do que exponenciais. Então, infelizmente, a questão é, estar no TikTok, fazer alguma ação no TikTok, é importante? É importante, mas talvez não seja você que vai fazer essa ação lá. Então, só para fechar aqui esse compartilhamento, também já coloquei no blog da Elementa, o Cringe. Então, é muito importante. O blog a Elementa é um coletivo de empreendedorismo digital. E hoje a gente estava exatamente falando sobre jornalismo digital. Então, fiz só o post aqui bem rapidinho. Ah, não, até repetir aqui o vídeo, a imagem, preciso parar. Aliás, essa imagem eu fiz uma coleta aqui. Queria até deixar claro aqui algumas dicas dessas referências que estão nos posts. Aqui o Terra. Inclusive, o Terra, eu trabalhei em 2009 no Terra e hoje o Terra. Não, nem se compara com o que era o Terra em 2009. Hoje o Terra é meramente um blog, praticamente. Deixa eu deixar claro, eu gostei muito desse post aqui da Oficina Net, aqui da Priscila Knast. Então, inclusive, acabei usando aqui. Ops. Calma lá, volta. Aqui, acabei usando aqui essa imagem dela, que achei muito legal. Bom, vida da internet é assim, já peguei, já usei aqui, estou dando os devidos créditos. Então, vocês podem ver aqui na imagem. Mas vamos lá, gente. Só para terminar uma reflexão. O que é que eu percebo? Essa geração está vindo cada vez mais forte, criando a própria mídia, não dependendo das mídias antigas e televisão, Globo. Essas televisões. A forma antiga de transmissão de conteúdo, jornal, imagina, faz tempo que eu nem pego num jornal em papel. Então, a reflexão que fica sobre gerações é: sim, é importante a gente estar antenado, sim, essa garotada, eles criam as próprias mídias, então, além de ser a própria mídia, eles são influenciadores digitais e conseguem gerar resultado financeiro. Então, o mundo realmente está bem VUCA, volátil, incerto, complexo e ambíguo. E a provocação que eu faço, pensando nesse termo, é: primeiro, é muito importante conhecer novos termos e ir atrás, dar uma pesquisada, gente. Eu gastei 15 minutos, 20 minutos aqui para pesquisar, para primeiro entender. Segundo, não é ter, é ter a curiosidade e não o preconceito. Porque muitas vezes a gente fica, poxa, não vou usar isso aqui. Por exemplo, Instagram, WhatsApp, eu também não ia usar. E olha só o que deu. E terceiro, identificar possibilidades de negócios, pelo menos com conteúdo. Porque uma coisa é certa, uma coisa não quer dizer que, ah, eu quero ser descolado, eu não quero ser cringe. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Você é o que você é. Só que a questão é o seguinte: os grandes negócios são feitos com as pessoas mais velhas. Isso é uma coisa super natural, na maioria das vezes. Lógico que tem jovens aí, super influencers, que estão ganhando, fazendo muitos negócios, tendo muitos resultados positivos, mas em geral,
o resultado, os negócios acabam sendo com pessoas mais cafonas, mais antiquadas, que são cringes. Por exemplo, de cabelo dividido no meio é cringe. Essa camisa também é. Mas o que importa é essa reflexão. Porque quando a gente junta a diversidade, aí que a gente consegue resultados mais efetivos. Então, fica o desafio aí para a geração mais nova. Como que vocês podem se unir aos cringes para gerar um resultado mais efetivo aí para ter essa troca de experiências? Então, fica essa dica, pessoal. Como um bom jornalista de alma, eu não podia resistir a deixar aqui o meu vídeo buscando essa explicação do que é cringe e provocando alguma reflexão. Eu queria compartilhar a tela de novo, porque tem uma das melhores explicações que eu gostei aqui, pelo menos uma das primeiras que eu vi, gostei bastante, foi da Giovanna Wepp. Ela é jornalista da Record News. Muito bem editado esse vídeo. Vou até passar um pouquinho. E vou te explicar de uma vez por todas o que, que é esse novo termo que os jovens estão falando. A gente começa com o significado literal da bacana, palavra. Muito legal. Vamos lá. De origem inglesa, a palavra cringe quer dizer... Vou colocar aqui vergonhoso. ...do que as pessoas que nasceram entre 1980 contra os 1980, deixa eu colocar. São Z, começaram a fazer... Esse ou melhor, vídeo é muito legal. Bom, vamos lá. Segunda geração Z. Olha que legal. Você é cringe se você ama falar de boleto. Calça jeans skinny com sapatilha. É fã de Friends. Gosta de Harry Potter. Que disse, geração Z? Eles só podem estar de saca... Na hora que eu ia mostrar. Eles só podem estar de saca... Disse, geração Z? Eles só podem estar de saca... Eu não vou gravar. Bom, enfim, tá tranquilo. O que eu quero mostrar é que esse jeito descolado de fazer vídeos, pra quem não tem essa habilidade, sinto-lhe informar que é uma habilidade das mais importantes. Você deixar de lado o julgamento, deixar de lado o que as pessoas vão pensar e simplesmente começar a gravar vídeos. E quando você junta facilidade de gravar com edição, fica muito mais tranquilo. Então é isso aí, pessoal. Fica esse desafio. Valeu. Até mais. Vou parar de gravar.